A visita das baleias ao litoral sul do estado, um espetáculo que todos os anos aí atrai gente de todos os cantos do país, agora ganhou a presença de outros animais. Alguns encantam e chamam a atenção porque são difíceis de encontrar em praias baianas. Outros são bem menos simpáticos e deixam muita gente com medo. Mas o que vem preocupando mesmo é o número de baleias encalhadas na região. Só este ano já foram 7. É só o inverno chegar para elas aparecerem, retornando às suas origens. É no arquipélago de Abrolhos que as baleias se reproduzem e permanecem até o mês de novembro, quando voltam para a Antártida. Quem já viu um mamífero deste porte, guarda a cena na memória. Você vê os animais livres, sem ninguém estar pegando nele, sem ele estar ali, na hora que ele vem, ele vai. Então isso para mim foi muito emocionante. O problema é que durante a temporada, muitas baleias acabam encalhando. Em 2010, o Instituto Baleia Jubarte registrou 96 casos, o maior número em 10 anos. Já em 2011, foram 39. No ano passado, 47 baleias encalharam. Em 2013, só no início da temporada, já foram 10 encalhes. Desses, 7 na Bahia, sendo 6 deles no extremo sul do estado. Se a gente considerar que ano passado a gente teve 47 na costa do Brasil e que a maior parte dos encalhes acontece, na verdade, em agosto, setembro, né? Então 10 encalhes já assusta a gente um pouco. O número de baleias mortas pode ser ainda maior. Na maioria dos casos, acontece exatamente o que foi flagrado neste vídeo. Elas são devoradas por tubarões, que neste caso são da espécie tigre. A estimativa do Instituto é que entre 10 e 15% dos animais chegam até a praia. Basicamente, com baleias e golfinhos, são dois cuidados. É manter o animal molhado o tempo todo, porque ele é muito sensível ao aumento da temperatura, e manter a pele dele protegida do sol. Além das baleias jubarte, o Instituto também tem registrado encalhes de golfinhos e botos. Mas nesta temporada, uma espécie bem diferente tem aparecido aqui no Rio Caravelas e tem chamado a atenção dos moradores. É esse leão marinho do sul, um macho jovem que mede cerca de 1,70 m e pesa aproximadamente 80 quilos. Ele não está encalhado e tem feito a alegria de quem já conseguiu avistá-lo. Para mim foi uma satisfação muito grande, foi uma emoção gostosa. Foi a primeira vez que eu vi. É um animal raro de aparecer aqui na região. No Brasil ele só existe no Rio Grande do Sul e ele é mais comum no Uruguai. Então ele deve ter subido aqui até a costa. Essa época do ano a gente está tendo relatos também no Espírito Santo de lobos marinhos aparecendo. A gente conseguiu avistar esse animal, viu que ele está bem gordinho, está bem nutrido, está um aspecto bom. E a gente espera que a hora que ele sentir que é o momento, ele vai pegar o caminho dele e vai voltar para o sul.